السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, em primeiro lugar, louvamos Allah subhanahu wa ta'ala por muitas dádivas com que nos tem agraciado, e a maior dessas dádivas é a dádiva do Islã, o fato de conhecermos Allah e o fato de adorarmos Allah não depende do nosso esforço, não depende só da nossa vontade. Mas tudo isto depende também da misericórdia de Allah, da vontade de Allah. Portanto, esta é a maior dádiva. E é por essa razão que a vida de um crente, toda ela, cristaliza este princípio do Islã. A vida de um crente gira em torno da palavra La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Este é o nosso programa de vida. Estimados irmãos, queria também aproveitar esta ocasião, antes de avançarmos para o tema que nos propusemos a apresentar hoje, queria agradecer a vossa presença, queria agradecer também pelo convite que me foi endereçado para neste masjid dirigir estas palavras a todos os irmãos que estão neste momento a acompanhar-nos nesta palestra, cujo título é sobre o porquê do Islã proibir uma mulher muçulmana contrair o nikah, contrair o casamento com um homem que não seja muçulmano. Este é um problema que acontece na nossa sociedade. E muitas pessoas colocam-nos questões, não apenas muçulmanos, como também os não muçulmanos, porque às vezes encontramos relacionamentos que envolvem uma muçulmana com um não muçulmano. E ele diz que eu não tenho problemas com esta religião, mas também não estou em condições de abandonar a minha crença para abraçar uma outra crença simplesmente porque tenho que casar. Então, por que é que vocês muçulmanos não aceitam que uma mulher muçulmana possa casar com um homem não muçulmano? Então, estas perguntas aparecem e achamos por melhor também arranjarmos um tempo para podermos clarificar este ponto. Na nossa introdução, nós vamos buscar o versículo 21 de Surat Ar-Rum, que é a base do casamento no Islã. Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo, versículo 21 de Surat Ar-Rum, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Entre os seus sinais está o de haver-vos criado mulheres da vossa espécie. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. E colocou entre vós مَوَدَّةً, amizade, وَرَحْمَةً, compaixão. Estimados irmãos, temos que nos deter aqui um pouco. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. No meio de várias mulheres, o que é que leva um homem a escolher apenas uma? E no meio de vários homens, o que é que leva uma mulher a escolher apenas um? Quando perguntamos, as pessoas normalmente acreditam que há uma química entre eles. Há uma inclinação. Portanto, quando as duas almas se encontram, naturalmente os corpos também se encontram. Agora, a pergunta é: quem foi que criou essa química? Quem foi que criou essa inclinação um pelo outro? É isto que o versículo está a dizer. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. O sentimento de amor que um homem sente
pela mulher e a mulher pelo marido, isto é uma criação de Allah, faz parte dos sinais de Allah. Daí que os nossos sentimentos, as nossas emoções também devem ser crentes, isto é, devem ser direcionados no cumprimento da vontade de Allah. Não é só amar por amar, não é só gostar por gostar, porque Allah está a dizer que foi Ele quem criou esse sentimento, foi Ele quem criou essas emoções, foi Ele quem criou essa paixão. E tudo isto faz parte dos grandes sinais de Allah. Por isso o versículo termina dizendo: Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Nisso há sinais para os sensatos, para aqueles que raciocinam, para aqueles que pensam. Talvez nós muitas vezes as questões emocionais, questões de amor, colocamos fora da esfera do Islã, fora da esfera do Corão, e pensamos que é uma coisa estritamente pessoal. Não. São sinais de Allah. Por isso o versículo começa dizendo wa min ayatihi, e entre os seus sinais. Então, a mulher com quem você casa, o marido com quem você casa, não depende unicamente da sua vontade. Allah é quem faz aproximar as pessoas, Allah é quem faz afastar as pessoas umas das outras. Neste sentido, o casamento já toma uma outra dimensão do que aquela que nós conhecemos. E daí o Nabi sallallahu alaihi wasallam vem enfatizar este princípio e diz: An-nikahu min sunnati. O casamento é parte da minha conduta. É a minha forma de ser. Estão a ver, estimados irmãos? Então, este nikah deve refletir este dizer do Nabi sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu min sunnati. O nikah faz parte da minha conduta. Logo, o nikah deve obedecer às diretrizes emanadas do Corão e Sunna. Num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia: فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Aquele que negar a minha conduta, aquele que negar o meu sunnat, então não é meu. Se não é meu, de quem será? Então, estimados irmãos, daí que o nikah tem este valor. É por isso que o nikah é feito em nome de Allah. É realizado em nome de Allah. Então, o Islã traz-nos um regulamento que regula o casamento. E todo muçulmano deve conhecer esse regulamento. É por essa razão que no Islã encontramos o nikah. Tem regras para fazer o nikah. Há condições que são exigidas, tanto no homem como na mulher, nas testemunhas, tem que se pagar o mahr, tudo isso. E também há impedimentos de nikah. Quem deve casar, quem não deve casar, em que condições o homem deve casar, enfim, há uma série de coisas. E muitas vezes, o que é triste nas nossas famílias, na nossa comunidade muçulmana, é que as pessoas não se preocupam em conhecer estas regras, só preocupam-se em saber no dia de nikah o que é preciso para fazer nikah. E rapidamente, o sheikh diz: olha, não, basta ter o ali, que é o representante da noiva ou o tutor da noiva, o ali ou o aquil, e ter o mahr, testemunhas, pronto, à vontade, quer dizer, o noivo e a noiva, pronto, podemos realizar o nikah. E as outras coisas, eles sabem? Estimados irmãos, quando um homem pretende fazer nikah ou uma mulher pretende fazer nikah, seria bom, porque nikah não é coisa que acontece daqui para aqui, não é como a morte. Nikah as pessoas preparam, as pessoas já sabem que não, no próximo ano, inshallah, tenho intenção de casar. Tens intenção de casar, então começa desde já a estudar o regulamento do casamento no Islã, para conhecer estas regras. É que muitas vezes nós que somos chamados para celebrar esses casamentos, somos surpreendidos com coisas estranhas.
naquele momento do nikah. Eu lembro-me uma vez a conversar com um irmão que dizia que, olha, no momento do nikah, e depois de ter explicado às pessoas quais eram as regras nas testemunhas, estava lá uma senhora. Como é que uma senhora vai entrar e sentar ali com os homens para testemunhar o nikah? Diz que nós não sabíamos. Então, se não sabiam, tinham que procurar se informar. Eu só vejo pessoas que querem fazer hajj, nem se preocupam em conhecer as regras de hajj, basta só ter passagem, que já está a viajar. Quer casar, também não se preocupa em conhecer as regras do nikah no Islam, tendo em conta que a vida do muçulmano gira em torno dessas regras. Então, vejamos, no Islam encontramos uma questão. Por um lado, o muçulmano, homem, só está permitido a casar com três tipos de mulheres. Reparem, com três tipos de mulheres. Não estou a dizer com quantas mulheres, estou a dizer com três tipos de mulheres. Uma muçulmana, uma judia, uma cristã. Fora desta lista, o muçulmano não pode casar com nenhuma outra mulher. Já a mulher muçulmana, ela só está permitida casar apenas com um tipo de homem muçulmano. Por que é que o Islã fez isto? É isso que nós vamos tentar aqui responder. Mas para uma melhor compreensão deste assunto, estimados irmãos, seria bom que nós considerássemos alguns aspectos que eu vou aqui apresentar. Se nós percebermos estes aspectos, isto vai nos ajudar a compreendermos o resto que virá. E o primeiro destes aspectos, estimados irmãos, é que Allah subhanahu wa ta'ala deve estar no centro da vida de todo muçulmano. É por isso que o versículo do Surat Al-An'am diz isto: قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ. Diz: قُلْ إِنَّ صَلَاتِي, diz, a minha oração, وَنُسُكِي, a minha devoção, وَمَحْيَايَ, a minha vida, وَمَمَاتِي, a minha morte, لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, pertence a Allah. O que significa isso? Que toda a minha vida, o meu dia a dia, Allah deve estar no centro dessa vida. O que é que significa ter Allah no centro da nossa vida? O muçulmano, antes de fazer qualquer coisa, procura saber o que é que Allah nos recomenda. Temos luz verde para fazer? Vamos fazer. Temos luz vermelha para não fazer? Deixamos de fazer. Este é o primeiro ponto que nós devemos ter em consideração. Portanto, o Islã, neste caso, não é apenas um caminho que nos conduz para a vida do Akhira, para a salvação no Akhira, para a felicidade no Akhira, depois deixa as pessoas aqui no mundo escolherem outros caminhos sinuosos para viverem. Não. O Islã, enquanto nos mostra o caminho para o Akhira, regula a nossa vida aqui na face da terra. É por isso que existe a questão do halal e do haram. Então, o Islã deve se cristalizar numa vida concreta, uma vida real, não é fictícia. O Islã não pode estar à margem das nossas preocupações, dizer, quando eu tiver tempo. Não, não pode. O segundo aspecto, estimados irmãos, é que o casamento no Islã não é apenas uma relação entre duas pessoas, do homem e da mulher. Uma relação que se resume simplesmente na satisfação carnal só. Não. O casamento no Islã, estimados irmãos, é um laço espiritual, sagrado. É um projeto de vida que visa atingir objetivos concretos. E estes objetivos estão ligados à manutenção da espécie humana e da sua continuidade na face da terra. Porque Allah trouxe-nos aqui para um propósito.
E o casamento também é um dos meios para alcançarmos esse propósito pelo qual estamos aqui na vida. O casamento no Islã é isto. O terceiro aspecto, estimados irmãos, é verdade que nós gozamos de liberdade de escolha. Allah deu-nos essa liberdade de escolha, mas um relacionamento com uma pessoa de crença diferente, isso normalmente traz problemas. A não ser que as pessoas deixem de ter crenças e vivam à sua maneira. Mas se você tem crença, você preza a sua crença, você respeita a sua crença, então deve saber que uma relação que envolve duas pessoas de crenças diferentes, isso normalmente traz problemas. Algumas pessoas não sabem disto, né? Algumas pessoas não sabem disto, outras pessoas preferem passar por cima desta realidade. Quer dizer, querem se iludir, dizendo que não há problemas. E devemos ver quais são os problemas. Estimados irmãos, uma pessoa crente é uma pessoa que tem valores. Naturalmente, são valores diferentes dos valores que talvez a sociedade preza. E nem todas as vezes estes valores são compatíveis com o tipo de valores materiais que a sociedade respeita. Então, estes valores, esta ideologia, muitas vezes não é compatível com outras crenças. E o casamento, estimados irmãos, no Islã, é intimidade. É intimidade. E como tal, quando duas pessoas de crenças diferentes coabitam, dificilmente vão poder cultivar uma intimidade espiritual dentro desses valores que o Islã preza. Há de haver sempre consequências. Estimados irmãos, nós temos que saber que, além disso, os filhos que são fruto desse relacionamento não vão poder ter um crescimento normal, um crescimento harmonioso, integral, saudável, dentro de duas ideologias que disputam o mesmo espaço. Sempre há uma crença que vai ser sacrificada. O quarto aspecto, estimados irmãos, no Islã, a responsabilidade de sustentar o lar recai sobre o homem. É verdade que nós estamos a viver hoje uma sociedade ocidental onde a mulher também tem que trabalhar fora para sustentar a casa, como o homem trabalha fora para sustentar a casa. É por isso que quando os dois voltam já à noite, ninguém tem tempo para ninguém. E quem, os sacrificados são os filhos. Então, numa sociedade muçulmana que segue as diretrizes do Islã, a responsabilidade de sustentar a casa recai sobre o homem. Mesmo que a mulher faça alguma coisa para ajudar o marido, mas é preciso entender que há uma diferença entre fazer algo de livre vontade e fazer algo por obrigação, como dever. A mulher não tem esse dever. Mas, se ela quiser ajudar o marido, ela não será impedida de o fazer. Então, aqui surge disto que a mulher deve obediência ao marido. Deve. É por essa razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li'idhami haqqihi 'alayha." Se eu ordenasse para que alguém se prostrasse diante de alguém, eu teria ordenado a mulher para se prostrar diante do marido por causa do direito supremo que ele tem sobre ela. Vem por causa disto. A mulher deve obediência. Naturalmente, obediência não significa escravatura. Obediência é uma coisa. Agora, escravizar a mulher é coisa que o Islã rejeita. Mas esta obediência deve estar dentro dos limites que Allah estabeleceu. Porque quando essa obediência extravasa os limites que Allah estabeleceu,
já não se pode considerar. Por exemplo, um homem que diz à mulher, eu não te quero ver de lenço. Ela, ao pôr o lenço, está a cumprir uma ordem de Allah. Mas o marido não lhe quer ver de lenço. Quer ver ela com o cabelo solto. Ela que deve obedecer ao marido? Naturalmente que não. Porque essa obediência ao marido viola um princípio que é a obediência a Allah. Por isso, referimos aqui que a obediência que a mulher deve ao marido deve estar dentro dos limites que Allah estabeleceu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Não há obediência a nenhuma criatura quando essa obediência significa desobedecer a Allah subhanahu wa ta'ala. O quinto aspecto, estimados irmãos, é que a mulher normalmente, de forma consciente ou inconsciente, ela mostra uma tendência muito forte de se apegar ao marido, de se inclinar ao marido e de encontrar nele amparo e abrigo. É a natureza da mulher, chamados irmãos. É por isso que mesmo numa casa, quando de repente a mulher sente que há algum perigo, talvez um ladrão entrou, ela não sai a correr para ir enfrentar o ladrão. A primeira coisa que ela faz é acordar o marido. Fulano, parece que entrou um ladrão aí. E imagine lá quando o homem diz que não, por que não vais tu? O que é que ela diz? Diz que você parece mulher. Ela sabe que não é tarefa dela. Então, a mulher sempre tem isto, quer dizer, ela encontra amparo. O que ela espera encontrar é amparo, é abrigo junto do homem, junto do marido. Então, ela tem uma tendência de apegar-se a ele. Daí que muitas vezes, e mesmo sem se dar conta disso, a mulher acaba adotando o método de vida dele. Normalmente, a mulher tem uma tendência de seguir a maneira de viver do marido. Se ele bebe, ela vai ganhar esse hábito. E se não ganhar, pelo menos a bebida não vai lhe incomodar. Então, estes não são os únicos aspectos. Eu só coloquei estes aspectos para nos ajudarem já na nossa abordagem. Então, vamos já entrar mesmo para o assunto. Então, depois destes aspectos que nós apresentamos aqui, estimados irmãos, vamos poder responder por que o Islã proibiu o casamento entre uma muçulmana e um homem não muçulmano. Mas, de uma forma geral, nós temos o versículo 221 do Surat al-Baqarah, que refere-se aos dois, tanto um muçulmano como uma muçulmana, nos seus relacionamentos. Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo do Surat al-Baqarah, versículo 221, وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنُ وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنُ. Não desposareis as idólatras até que elas creiam. وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ. Quer dizer, uma mulher serva, escrava, mas crente, é preferível e é melhor do que uma mulher idólatra, descrente, mesmo que vos agrade. Quem está a dizer isto é Allah. E Allah é o Criador de todos nós, de homens e de mulheres. Estimados irmãos, quando um de vós está doente, vai para onde? Vai ter com um carpinteiro? Vai ter com um pescador? Vai ter com um agricultor? Para onde é que vai? Vai para o hospital, vai ter com um médico. Por que é que no meio de tanta gente você foi ter com um médico? Porque sabes que aquele especialista, ele conhece as doenças. Ele é a pessoa indicada para te dizer o que é que você está a sentir. Agora, nestas questões assim, quando é Allah o nosso Criador, aquele que conhece o que criou, quando é Ele a nos dizer, haverá espaço para duvidarmos? Allah está a dizer que não devem casar com as mulheres idólatras, mulheres descrentes. Uma escrava é preferível, uma escrava crente é preferível do que
uma descrente, uma idólatra, mesmo que essa idólatra vos agrade. Mais adiante diz: وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا. Não devem fazer casar os idólatras, os descrentes, até que creiam. Quer dizer, não deem vossas filhas a homens descrentes. وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ. Um servo, um escravo crente é melhor e preferível do que um idólatra, um descrente. وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ. Mesmo que vos agrade. Quer dizer, Allah está a dizer que se te aparecer um escravo, mas crente, é preferível e melhor do que aparecer-te um descrente. Mas os critérios das nossas avaliações, das nossas escolhas, não são estes. Imagina lá quando te aparece um grande empresário, um multimilionário, mas é descrente. E aparece-te um coitado que não tem nada, mas é crente. A nossa sociedade vai escolher a quem? Já sabemos o que é que vai escolher. Mas Allah está a dizer que essa escolha está errada, não podem fazer. Agora, estimados irmãos, a pergunta é: por que que uma mulher escrava, mas crente, um homem escravo, mas crente, são preferidos no Islã do que os descrentes, mesmo que nos agradem? Qual é a razão? Estimados irmãos, é preciso sublinhar que quem nos fala isto aqui não é um filósofo. Não estou a falar aqui de Aristóteles. Estou a falar de Allah. Allah é quem nos diz isto. Ele mesmo explica. Diz: Ulaika yad'una ila an-nar. Esses chamam-vos para o fogo. Essa é a razão. Por que é que não devem escolher esses? É porque eles chamam-vos para o fogo. E yad'una, fazem da'wa a vocês para o fogo. Wallahu yad'u ila al-jannah, mas Allah convida-vos para o jannat, wal maghfirat bi'idhnihi, e para o perdão com a sua anuência. Wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun. E Allah elucida os seus versículos para que as pessoas possam refletir, possam meditar. Já viram, estimados irmãos? Agora, depende de cada um de nós. Se você quer aceitar o convite para o fogo, depende de ti. Queres aceitar o convite para o Jannat e para o perdão? Depende de ti. É por isso que a escolha de um crente deve estar dentro destes princípios. Então, o casamento, estimados irmãos, é o mais profundo, o mais sólido e persistente laço que une entre as pessoas. E o casamento, estimados irmãos, representa, do ponto de vista do Islã, a forma mais apropriada de atender a reciprocidade de sentimentos entre duas pessoas. O casamento é isto. Então, sendo assim, estimados irmãos, é importante que os dois corações estejam unidos em torno de uma mesma crença. E esta crença, na realidade, deve representar o centro da vida conjugal. Estimados irmãos, quando se celebra o Nikah, sabem quais são os versículos que os maulanas recitam? Normalmente, quando se celebra o Nikah, prestem atenção. Quando Maulana faz o khutba do Nikah, há três versículos que ele recita. O primeiro está no Surat Al-Imran. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Versículo fala de taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. O segundo versículo está, é o primeiro versículo do Surat An-Nisa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, mais uma vez fala de taqwa. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. O taqwa neste versículo foi referido duas vezes. O terceiro versículo está no Surat Al-Ahzab.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Então, o Maulana recita três versículos. Nos três versículos, o taqwa é mencionado quatro vezes. Para nos dizer o quê? Que a vida conjugal deve se basear sobre esta base do taqwa. E como é que você vai cultivar o taqwa dentro de um casamento com crenças diferentes? Como é possível? Não é possível. Não é. Então, estimados irmãos, aqui, a crença, eu dizia que representa a forma mais sólida de relação entre duas pessoas. Agora, pode acontecer, se duas pessoas de crenças diferentes podem se relacionar e viver em paz, podem ter certeza que essa crença ou a crença de cada um deles está na hibernação, está morta, é irrelevante. Quando você tira a crença em Allah, vais conseguir viver da forma como queres, mas podes ter certeza que Allah não está no centro da sua vida. Então não basta só dizer eu gosto de Allah, eu amo Allah, Allah é meu protetor, quando na prática você não permite que Allah regule a sua vida. Isso não acontece. Portanto, aqui, estimados irmãos, nesse ambiente de crenças diferentes, reparem, a própria crença torna-se em algo passageiro, não é relevante. Agora, temos aqui uma questão. No início do Islã, estimados irmãos, a situação dos muçulmanos em Meca não permitia uma separação total com a sociedade idólatra e incrédula de Meca. Daí que algumas relações conjugais persistiram, mas persistiram até o sexto ano da Hijra. O sexto ano da Hijra. Então, quando foi revelado o décimo versículo do Surat Al-Mumtahina, já naquele acordo de Hudaybiyah, depois do acordo de Hudaybiyah, Allah revelou o décimo versículo do Surat Al-Mumtahina, que colocou fim a este tipo de relacionamento entre muçulmanos e não muçulmanos. Nesse versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: يا أيها الذين آمنوا أو فيش إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات quando se apresentarem diante de vós as crentes refugiadas saindo de Meca para Medina, فامتحنوهن, examinai-as. Preciso examinar, testar. الله أعلم بإيمانهن, só Allah conhece a realidade do seu imã. فَإِنْ عَلِمْتُمُهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ, então, se vocês concluírem que elas são crentes, فَلَا تَرْجِعُهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ, não devem devolvê-las aos descrentes. Uma vez que elas são crentes, não podem voltar aos seus maridos descrentes. لَا هُنَّ حِلُّ لَهُمْ وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُنْ, portanto, elas já não serão mais lícitas para eles, nem eles serão mais lícitos para elas, porque o dini cortou o que havia entre eles. وَآتُوهُمْ مَا أَنْفَقُوا, então, eles lá, no momento do casamento, pagaram um dote, pagaram um mahar, devolvem o mahar que eles pagaram para eles. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ أَنْ تَنْكِحُوهُنَّ إِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, mas não haverá nenhum pecado, não haverá recriminação, se vocês desejarem desposar essas crentes refugiadas de Meca para Medina, desde o momento que as dêem o seu merecido dote. وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ, vejam aqui, é esta parte onde eu queria chegar. وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ, e não tomem, عِصَم é o punho, não tomem os punhos das idólatras, isto é, a pessoa quando vai casar diz, olha, vim pedir a mão de fulana em casamento. Naturalmente você não vai levar só a mão, vai levar produto completo, mas aqui o Corão está a dizer que
não podem tomar as mãos das idólatras, isto é, não podem casar com as idólatras. Was'alu ma anfaqtum walyas'alu ma anfaqu dhalikum hukmullahi yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Vejam, este aqui é o hukmo de Allah, é o decreto de Allah. Nenhum muçulmano deve casar com uma mulher idólatra. Porém, com a revelação do versículo 221 que recitamos, este versículo que recitamos anteriormente, do Surat al-Baqarah, então tornou-se ilegal, ou do Surat al-Mumtahna, não, o próprio Surat al-Baqarah, tornou-se ilegal o casamento entre um idólatra e uma crente muçulmana. Do mesmo modo, o casamento de um muçulmano com uma idólatra tornou-se haram até Yawm al-Qiyamah. E, então, neste contexto, o laço matrimonial não pode unir dois corações que não se encontram em torno da mesma crença, que é a crença, o tawhid em Allah. Portanto, qualquer relação nesse contexto é uma relação, do ponto de vista do Islam, ilegal. Às vezes acontece aqui na nossa sociedade, uma muçulmana vai casar com um não muçulmano. E pior ainda, nem fazem nikah. Depois somos convidados para assistir a esse tipo de casamento. Quando você nega, diz, estão a ver, está a desprezar. Não é desprezo. Não somos permitidos a presenciar esse tipo de casamento. Então, vamos assim rapidamente, e é nesse contexto que Allah diz, وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّمْ مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ. Diz também, وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّمْ مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ. Quer dizer, o Islamo privilegia a questão da crença. Privilegia isto, porque é a base da nossa vida. Então, tanto que até o Islamo considera que um escravo, hoje já não temos escravatura, mas naquela altura, dizia, um escravo é preferível do que um idólatra, exatamente por causa da crença. Estimados irmãos, reparem no que vem a seguir. A admiração, a preferência, que derivam exclusivamente do instinto, que não são partilhadas com os sentimentos humanos supremos. Estes sentimentos, esta admiração, esta preferência, que não toma em consideração o tawhid, o islam, a crença do islam, normalmente são sentimentos perigosos que podem nos levar à ira de Allah subhanahu wa ta'ala, que podem nos levar também ao sofrimento no dia do Qiyamah. Porque são sentimentos apenas partilhados com os sentidos físicos, só. Quer dizer, não olha para o interior da pessoa. Entretanto, a beleza do coração, a beleza do comportamento, a crença em Allah, isto é muito mais duradouro. Sabem por que, estimados irmãos? É que a beleza externa, não é? Por mais que nos encante, ela com o passar do tempo se desgasta. E pode se desgastar rapidamente também com acidente. Nunca viram modelos que eram modelos internacionais que hoje já não são mais modelos? Ou essa beleza foi consumida pelo tempo, ou então foi consumida por acidentes. O fogo pode queimar, o acidente pode danificar, e depois como é que fica? E você, quando casou, não é? O único padrão, o único critério que você escolheu para casar foi essa beleza física exterior. E está e já foi. Logo, o casamento está em risco. Mas, quando você opta pela beleza interior, e esta é a diferença, a beleza externa, a beleza física, com o tempo, ela se desgasta e se consome. A beleza interna, que tem a ver com valores, com o passar do tempo, ela se fortalece. Não é fácil, é um grande jihad. Você preferir beleza interna em detrimento da beleza externa. Não é fácil.
Agora, se Allah te conceder as duas belezas, é melhor. É melhor. Mas esta beleza, é por essa razão que, estimados irmãos, hoje há pessoas que até nem conseguem olhar para as suas fotos na juventude. Fica muito triste. Veja só como é que eu era. Que tal se eu continuasse assim? Mas já passou. A beleza já foi consumida. Já. Então nós temos que ser muito mais sensatos. Então, estimados irmãos, dissemos aqui que o Corão al-Karim nos explicou a razão por que proíbe o casamento de um muçulmano com uma idólatra ou de uma muçulmana com um idólatra, exatamente porque estes convidam para o fogo, enquanto que Allah nos convida para o Jannat e para o seu perdão. Agora, quando há um relacionamento entre duas pessoas com crenças diferentes, neste tipo de situações, a probabilidade de os dois abandonarem suas crenças é maior. Porque ele quer ficar bem com a mulher e a mulher quer ficar bem com o marido. Mas há um entrave aí, são as suas crenças. Então, a probabilidade de abandonarem as suas crenças e viverem sem crença é maior. Numa outra hipótese, estimados irmãos, pode acontecer que um deles abandone a sua crença para seguir a crença do outro. E neste caso, é mais provável que esse outro seja a mulher. Normalmente tem sido assim. E se ela continuar com sua crença, vai continuar com uma crença muito fria, que não tem impacto nenhum na vida dela. E temos assistido isso. Não estamos a falar de coisas fictícias. Temos assistido. E os maiores lesados desse tipo de relacionamento têm sido os filhos. Porque o pai quer levar à igreja, a mãe quer levar à mesquita, o pai quer levar à catequese, a mãe quer levar à madraça. E porque os dois não se entendem nisto, qual é a solução? Então vamos deixar. Eles, quando crescerem, vão escolher. Tem sido isto. Isto é perigoso, estimados irmãos. Isto é muito perigoso. Agora, o Corão diz assim que aqueles vos convidam para o inferno. É verdade que eles nos convidam para o inferno? Às vezes nem nos convidam. Isso não significa que o homem vai dizer à mulher, não, eu estou-te a convidar, vai lá para o fogo. Ele não faz. Mas é o tipo de vida que vão levar. E ela, na medida em que o tempo passa, vai se distanciando da sua própria crença. Torna-se fria, indiferente perante a sua crença. Porque tem que agradar ao marido. Então, quando Allah nos proibiu isto, quis nos reduzir o tempo de sofrimento. Quer dizer, Allah não deixa as pessoas sofrerem para depois chegar a essa conclusão. Não. Allah quer reduzir o tempo de dizer, olha, desde já não faça. Eu quero te poupar para não sofreres. É por isso que proíbe. Até aqui nós estávamos a falar de uma forma geral entre o casamento entre muçulmanos e não muçulmanos. Mas vamos já a um caso específico, o casamento entre um muçulmano e uma mulher do povo do livro. Uma judia ou uma cristã. O Islã aqui permitiu ao muçulmano casar com três tipos de mulheres, uma muçulmana ou uma judia ou uma cristã, mas dá preferência à muçulmana. Enquanto que a mulher muçulmana só pode casar com um homem muçulmano. Se não há muçulmano, é preferível que ela continue assim sozinha até Allah trazer-lhe um muçulmano. Por que que há esta diferença? Este é o segundo aspecto nesta nossa reflexão, estimados irmãos. Porque o termo povo do livro é uma designação que o Corão atribui e se refere aos judeus e cristãos, por terem recebido o Taurá e o Evangelho antes de nós. Estimados irmãos, o versículo do Surat
Al-Ma'idah. Allah subhanahu wa ta'ala diz, que é o versículo 5 de Surat Al-Ma'idah, Al-Yawma uhilla lakum at-tayyibat. Hoje estão-vos permitidas todas as coisas sádias, coisas lícitas. Wa tu'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Assim como vos é lícito o alimento dos que receberam o livro, quer dizer, a comida que eles preparam para nós é halal, desde o momento que não seja algo haram como porco. Wa tu'amukum hillun lahum, e os vossos alimentos também são lícitos para eles, o povo do livro, judeus e cristãos. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. Está-vos permitido casardes com as castas dentre as fiéis muçulmanas e com as mulheres castas dentre aqueles que receberam o livro antes de vós. Portanto, o versículo 5 do Surat Al-Ma'idah não deixa a menor dúvida que o muçulmano está permitido de casar com uma destas mulheres, estes três tipos de mulheres, uma muçulmana, ou uma judia, ou uma cristã. E a opinião largamente defendida pela maioria dos estudiosos muçulmanos é que ela é considerada do povo do livro. Quem? A mulher judia ou cristã. Sabem porque é isto? É que aqui surge uma questão. Vão dizer, olha, Sheikh, mas os cristãos hoje acreditam que Jesus Cristo é Deus. Acreditam que Jesus Cristo é Filho de Deus. Então, como é que podemos casar? Ela não seria idólatra? Neste sentido, como é que vamos fazer então? Estimados irmãos, quando Allah revelou este versículo, já haviam judeus, já haviam cristãos e essa crença existia. Eles acreditavam, afinal de contas, por que o Islam condena? Por que o Corão condena? لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ. Blasfemaram aqueles que dizem que Jesus Cristo é Deus. O Corão condenou-lhes exatamente por causa disso. Mas mesmo assim, permitiu. Por causa do princípio. Embora tenham deturpado, mas está lá o princípio. E foi uma exceção que Allah abriu. Mas a condição é mulher casta. Quando o Corão diz que estava-vos permitido casar com uma mulher cristã, não significa levar uma cristã que não frequenta a igreja nem conhece a sua religião. Tem que ser uma mulher casta. Uma mulher casta, não é levar qualquer pessoa. Então, estimados irmãos, aqui o Islam, quando proibiu isto, tinha um objetivo, por saber que normalmente os filhos são registados com os nomes dos seus pais. Normalmente é assim, pelo menos no Islã. O filho é registrado pelo nome do seu pai. É por isso que no Corão todo, Allah fala dos profetas, não menciona seus pais. Musa, Nuh, Muhammad, Ibrahim, menos um profeta. Isa, alayhi salam. Allah sempre que fala de Isa, fala da sua mãe. Isa ibn Maryam, Isa filho de Maria, Isa filho de Maria. Sabe por quê? Porque ele é o único entre as criaturas de Allah que não teve um pai biológico. E para não se confundir que ele possa ser filho do Altíssimo, diz, não, ele é filho de Maria, não é de Allah. Então, os filhos são registados com nomes dos seus pais, levam o apelido do pai, de acordo com o preceituado na lei islâmica. 2. A mulher é quem se muda para a casa e a família do marido, de acordo com a realidade das coisas. Uma mulher, quando casa, passa para a casa do marido. O normal é este. Então, logo, quando um muçulmano casa com uma mulher cristã, uma mulher judia, quem vai para a casa de quem?
É a mulher que vai para a casa do marido e ali vai encontrar um ambiente islâmico. Logo, ela tem uma tendência de passar para este lado, mesmo que não passe, mas passa já a adotar os costumes islâmicos. Daí os filhos não vão se sentir isolados em termos de crença, não se sentirão isolados. Seria diferente se fosse uma mulher muçulmana a casar com um homem cristão, ela passa para lá. O que é que vai acontecer? Adota os hábitos de lá também. Por isso o Islã o proibiu. Hudhayfa ibn al-Yaman, quando viu este versículo, ele mais tarde, no tempo de Khilafat de Umar, ele casou com uma mulher judia. Hudhayfa ibn al-Yaman é um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Casou com uma judia. Umar ibn al-Khattab, quando tomou conhecimento de que Hudhayfa casou com uma mulher judia, escreveu uma carta a dizer: olha, fa'idha ataka kitabi hadha, quando te chegar esta minha carta, divorcia-te dela imediatamente. Acham que Umar não tinha conhecimento do versículo 5 de Surat al-Ma'ida? Tinha. Mas mesmo assim mandou Hudhayfa, ordenou para que se divorciasse dela. Hudhayfa responde a carta com uma pergunta: ya Amir al-Mu'minin, ela é haram para mim? Se o Corão está a me permitir e você está a me proibir, achas que ela é haram para mim? Umar respondeu, diz que não, ela não é haram para ti, mas eu temo pelo fitna das mulheres muçulmanas. Vejam até onde ia a capacidade de Umar, a visão de Umar, até onde ia. Ele diz que, olha, ela não é haram para ti, mas eu tenho medo que isso provoque fitna nas mulheres muçulmanas. Como assim fitna nas mulheres muçulmanas? Ele diz, é que se todos vocês forem casar com as judias, as cristãs, com quem vão se casar as mulheres muçulmanas? E isso vai lhes criar fitna. Ah, afinal nós não temos espaço, então vale a pena tornarmos judias ou cristãs. E porque Hudhayfa é um dos companheiros do Nabi alaihi salatu wasalam, naturalmente as pessoas olham para os companheiros do Nabi como referências. Umar percebeu que esta permissão do Islã tinha um objetivo específico. O normal era casar com uma muçulmana. Este aqui é o normal. Agora, hoje nós temos uma coisa muito estranha. O homem muçulmano casa com uma cristã. Ele é que perde seus valores para o outro lado. O que é isso? Fraqueza nos homens de hoje. Fraqueza. Porque dentro das nossas casas há princípios, estimados irmãos, de valores que não podem ser negociáveis. Eu não posso negociar o imã com a minha mulher, com os meus filhos. Que tal? O que é que acham? Vamos fazer salat ou não? Isso não é negociável. São normas. É verdade, as pessoas vão me chamar de fanático, intransigente, você é extremista, que seja. Eu não nego esses nomes. Mas também não vou negociar princípios. Estimados irmãos, estes princípios são esses que nos fazem o que nós somos. No dia que perdermos, o que é que resta de nós? Quando dentro da família muçulmana, os valores islâmicos são negociáveis, são descartáveis, são caucionáveis. O que é que resta dessa família? Quer dizer, do Islã só temos o nome. Não é justo. Podemos negociar outras coisas. Princípios do Islã? Não. Ou nós somos muçulmanos por quê? Pelo cumprimento desses princípios. Quando deixamos de cumprir, nem o nosso nome de Ahmad, Muhammad, Ismail
vão poder interferir junto de Allah. Não, nunca. Allah não vai, não vai considerar a pessoa muçulmana só porque tinha um nome muçulmano. Uma pessoa que cumpre com os princípios do Islã, mesmo que se chame de João, Pedro, vai para o Jannat. E uma pessoa que viola esses princípios, mesmo que se chame de Muhammad, Ibrahim, vai para o inferno. Não é questão de nomes, é questão de princípios. Umar percebeu isto. Ele não estava a contrariar o versículo, estava a chamar a nossa atenção para olharmos para o que está por detrás do versículo. Sabem, estimados irmãos, o perigo disto de nós misturarmos crenças. O filho está mais tempo com a mãe do que com o pai. Não é por acaso que quando a criança quer pedir alguma coisa, corre logo para a mãe. Mamãe, quero isto. Quando a mãe diz que olha, não. Vai lá pedir o seu pai. Ele diz, então pode deixar. Ele sabe que aquele senhor ali pode não me dar o que eu quero. A mãe é que vai colorir a vida dos filhos. Quando uma mãe amamenta o filho, não pensa que só está a passar o leite, está a passar sentimentos, está a passar emoções. Até a ciência hoje nos diz que o leite de peito, o leite materno, é melhor do que o leite artificial. Sabem por que, estimados irmãos? Porque o leite materno contém substâncias que o leite artificial não tem. E uma dessas substâncias muito importantes para a saúde da criança são os anticorpos que vão criar a defesa, a imunologia dentro da criança. Por isso ela tem que amamentar o filho. E Allah diz: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a." As mães devem amamentar os filhos pelo menos 2 anos completos para quem quiser completar a lactação. Por causa disto, leite artificial não dá anticorpos à criança. Então começa a injetar os filhos só leite artificial, nido, não sei o que. Não. O resultado são estas crianças que temos hoje, que às vezes o barulho que fazem parece mais latas que outra coisa. Porque não teve aqui o leite materno. Leite materno é muito importante para a criança. Então, ela passa todo esse carinho, todo esse calor. E se ela não for crente, ou for de uma crença diferente, o que é que acham que vai passar aos filhos? E Allah vai nos perguntar sobre essas crianças. O que é que acham que vai passar? É por isso que Allah fechou esta porta. Estimados irmãos, estamos já a chegar na fase final da nossa reflexão. E queríamos aproveitar aqui esta ocasião para aconselharmos a todos os muçulmanos, particularmente as nossas irmãs muçulmanas, aquelas que amam verdadeiramente Allah e querem viver em função e de acordo com a sua crença islâmica, não é? Querem viver de acordo com as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala, a quem tanto elas amam, a não se casarem senão com homens muçulmanos. Mesmo que sejam pobres, quem dá é Allah. O rizq, quem dá é Allah. Então, era este conselho que eu queria deixar. E terminando, era este que eu queria trazer aqui. E só para resumir, o homem muçulmano só pode casar com 3 tipos de mulheres: muçulmana, judia ou cristã. Mas a preferência vai para a muçulmana. Pode casar com uma judia ou cristã, desde o momento que sejam mulheres castas. A mulher muçulmana não está permitida de maneira alguma a casar senão com um homem muçulmano. E de preferência também esse homem muçulmano que seja um homem íntegro, cumpridor da sua religião. Porque temos muitos muçulmanos, já há muçulmanos, já há muçulmanos.
Não significa que leva qualquer muçulmano, senão vai aparecer muçulmanos do tipo lagarto, com cristas, não sei o quê, essas coisas todas. Essas cortes agora novos. Né? Brincos cheios de ferro, não sei o quê, não faz salate. Não é esse tipo de muçulmano. Por isso o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: "Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuh." Quando vos aparecer um homem cujo dini comportamento vos agrada, façam-no casar. Illa taf'alu, se não fizerem, takum fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid, haverá muita corrupção e sedução na face da terra. Estimados irmãos, com estas palavras termino aqui, para mais uma vez vos agradecer e deixar algum tempo. Sei que daqui a alguns minutos vai se fazer o Adhan, mas podemos colocar as nossas perguntas e vamos tentar responder dentro daquilo que Allah nos permitir, e outras que não pudermos responder agora, poderemos responder depois do Adhan, inshaAllah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.